Olá, crianças! Eu sou a professora Paula. Vamos dar continuidade às nossas aulas. A tia vai colocar a música e vocês vão fazer os movimentos em casa. Vamos ficar em pé? Vamos lá! O sabão lava meu roxinho, lava meu pezinho, lava minha mão. Mas Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração. Quando mal? Quando mal faz uma manchinha, eu sei muito bem quem pode me limpar. É Jesus, eu não escondo nada, tudo ele pode apagar. O sabão lava o meu roxinho, lava meu pezinho, lava minha mão. Mas Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração. Quando mal faz uma manchinha, eu sei muito bem quem pode me limpar. Quem é? É Jesus, eu não escondo nada, tudo ele pode apagar. Pega o papai! Ensina pro papai aí em casa também, como a gente faz em sala. O sabão lava meu roxinho, lava meu pezinho, lava minha mão. Mas Jesus, pra me deixar limpinho, quer lavar meu coração. E o mal? Quando o mal faz uma manchinha, eu sei muito bem quem pode me limpar. É Jesus, eu não escondo nada, tudo ele pode apagar. Muito bem, agora vamos ao nosso conteúdo. O que, eu vou pedir para vocês pegarem agora? Vocês vão pegar um caderno e vocês vão começar fazendo o cabeçalho. Vamos lá? Hoje, na nossa aula, nós vamos começar pelo nome dos números, tá certo? Nós paramos até o número 20. Pois a partir de agora, nós vamos escrever do número 20 até o número 30. Sempre lembrando de falar a palavrinha na cabeça e escrever. Não esqueçam dos espaçamentos entre as palavras, tá certo? Nós vamos começar pelo 20. Você vai colocar o número 20 aqui e vai escrever do lado o nome 20. Vamos lá? 20. Vamos lá? Após isso, você vai colocar o número 21, coloca na linhazinha de baixo. Não esqueça, não é para colocar do lado. Coloca na linha de baixo e escreve o nome do número 21. Lembrando que o I não é I, é a letrinha E. Agora nós vamos para o número 22. Coloquem aí, coloquem o número 22 e escrevam na frente. 22. Vamos agora para o número 23. Coloquem aí 23. Esses números são muito fáceis. Vamos para o número 24. Embaixo coloca o número e do lado coloca o nome do número. 24. Próximo número qual é? O número 25. Coloca o número e escreve do lado. 25. Depois do número 25, vem que número? 26. Coloquem o número 26 e do lado coloca o nome do número. Depois do número 26, nós vamos colocar o número 27. Coloca o número e do lado escreve o nome 27. Tá chegando no fim. Vamos colocar o número 28. Coloca o número e do lado escreve o nome 28. O próximo é o número 29. Coloca o número 29 e do lado nós vamos escrever o nome 29. E por último, o número 30. Coloca o número 30 e escreve do lado 30. Para continuar a nossa aula, vocês vão escrever os números
de 50 até 75. Em sala de aula, nós estudamos no mês passado os números de 0 a 50. A partir de agora, nós vamos escrever os números de 50 a 75, tá legal? Vamos lá para o livro? Vocês vão pegar o livro SAS Matemática, lembrando, ó, qual é o SAS Matemática, é esse aqui, e vão abrir na página 49, tá certo? Peguem o SAS Matemática, os papais, é esse o livro, e vão abrir na página 49. Diz aí para o papai como é o 49. É o 4 e o 9. Na página 49, vocês estão vendo, gente, que tem o que aí? Qual é o desenho que tem? Tem o que? Um ônibus. Na página 49 tem um ônibus cheio de gente. Primeira coisa que a tia quer que vocês façam é que vocês contem quantas pessoas tem nesse ônibus. Vamos lá contar? Contando com o motorista, tá bom? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pois a letra A tá pedindo aí. Quantas pessoas estão dentro desse ônibus? Vocês vão colocar o número 13. Agora eu quero que vocês contem quantos homens tem dentro desse ônibus aí. Tem quantos homens? Vamos ver quantos tem? Vocês vão contar agora sozinhos, que é fácil. Tem quantos homens? Tem 7 homens. Dentro do quadrinho você vai colocar que tem 7 homens, tá certo? Agora eu quero que vocês coloquem, que vocês contem quantas mulheres tem dentro desse ônibus. Tem quantas? Muito bem, tem 6 mulheres. Vocês vão colocar o número 6 dentro do quadrinho. Agora uma pergunta. Dentro do ônibus há mais homens ou mais mulheres? Que está perguntando aí na letra D. Tem mais o quê? Muito bem, tem mais homens. Vira a paginazinha, vira lá para a página 50. Vamos lá? Na questão 2, é muito fácil. Vocês vão desenhar a quantidade de bolas que tem em cada quadrinho. No primeiro quadrinho tem escrito aí quantas bolas? 6 bolas. Então vocês vão desenhar 6 bolinhas no primeiro quadrinho. Tia, onde é o primeiro quadrinho? O primeiro quadrinho é o quadrinho rosa, que tem aí o número 6. Desenha aí 6 bolinhas. No quadrinho de baixo, que é o quadrinho verde, tá pedindo para você desenhar mais de 6 bolinhas. Mais de 6, pode ser 7, 8, 9, 10, a quantidade de bolinhas que você quiser. Mas tem que prestar atenção, são mais de 6 bolinhas, tá bom? E do outro lado, no quadrinho azul, você tem que desenhar menos de 6 bolinhas. Tia, eu posso desenhar 7 bolinhas? Não, porque tem que ser menos de 6. Então, vocês podem desenhar quantas? 5, 4, 3, 2, 1. Pode desenhar 0? Não, porque se você desenhar 0 bolinhas, não vai ter nenhum desenho, tá certo? Agora, nós vamos para a questão 3. Na questão 3, é super fácil. Mamão com açúcar, vocês fazem isso aí brincando. Pode dizer para o papai dar um passeio aí enquanto vocês fazem. Vocês só vão completar a sequência de 0 a 10. Vamos lá? Agora, na letra A, está perguntando assim. Que número vem logo antes do número 2? Quem é que vem antes do 2? Vocês vão colocar aí qual é o número que vem antes do número 2? É o número 1, muito bem. Na letra B está perguntando assim, que número vem logo depois do número 7? Quem é que vem depois do número 7? É o número 8, muito bem, vem o número 8. Só tem criança inteligente nesse primeiro ano. Ah, a quarta questão ela é um pouquinho mais complicada. Você vai organizar os números do menor para o maior. Quem é que vem primeiro? Nesses quadrinhos aí tem os números 6, 9, 8, 3,
4 e 5. Qual é o menor número que tem aí? É o número 3. Depois do número 3 vem que número? 4. Tem o 4 aí? Tem. Vamos colocar aí o número 4. Depois do número 4 vem que número? Número 5. Coloquem aí o número 5. Depois do 5 vem o 6. Pois vamos colocar o número 6. Depois do 6 vem que número? O número 7. Mas tem o número 7 aí? Não tem, então vocês não vão colocar, tá bom? Depois do número 7 vem o número 8. Muito bem, coloquem o 8 aí. E o maior número que tem aí é o número 9. Então vocês vão colocar aí o número 9. Muito bem. A atividade de classe é essa. Se você ainda não terminou a atividade do caderno, você vai voltar lá para o caderninho, vai colocar o nome dos números e depois vai fazer a sequência numérica de 50 a 75. Se você terminou, ok. A tarefa de casa, nós vamos fazer a página 48, a página 51 e a página 52, tá certo? Ficou para vocês fazerem na tarefa de casa quais as páginas? 48... 51 e 52, tá bom? Até a próxima aula!